There's no way across. There is. For those who are worthy. Or those who can fly. Horsemen, you have fought against the darkness so long that it has marked you. Creatures of the light will sense it, as I have. In this place, you are worse than a demon. Conquer the shadow, then you may pass. Are you ready to face yourself in the light? Not all are prepared for what they see. The Mask of Shadows. Yes. You will see into the Shadow Realm for as long as you wear the mask. Fight well. Desculpinha pra fazer eu brigar com a galera do mapa, hein? Visão ainda visão, é uma conquista aqui. Boa noite, Luiz. Boa noite, Lu. Veja a si mesmo. Pô, muito mais legal que eu. Esse artefato da guerra, a visão das sombras, revelando que está oculto. A guerra entre a visão normal e a visão das sombras de guerra. Ok. Não sei nem como é que você fez isso aí, meu querido. Não dá pra adivinhar o que você deve bloquear. Vamos começar com o raid bem cedo, pra ver, né? Beleza! Isso aqui não adianta bater em você assim já. Pode adiantar. Também sei brincar! Briga de Balrog! Briga de Balrog! É, decapitei a mim mesmo, velho. Se auto-suicidou-se a si mesmo, já dizia no Melhores do Mundo. Guerra ganhou. Evan's first gift awaits you. I will remain here with the Watcher. I'm not letting the horseman out of my sight. Where he goes, I go. Indeed. Go then, darkling. Make for the tree. You will never reach the other side. Hurry up. And don't forget who holds the leash. Eu tenho que colocar a máscara. Agora se prepare para 200 puzzles com essa máscara. Mas o que é isso, meu? Would you serve in heaven or rule in hell? The storm is coming, Uriel. Soon, I will need you at my side. I would follow you into hell, my lord. The best laid plans, or so the humans used to say. You did this?
You plotted and schemed to call us to this world. I simply took advantage of your initiative. No. I will consider this an offering, Abaddon. And you, my loyal servant, join me and take up the mantle of the Destroyer. No. Once the throne learns what you've done, you'll be cast down, dragged in chains before the Council. You're already damned. So I offer you this choice. Would you serve in heaven or rule in hell? Now, return to Azrael. Persuade him to help us. Then, together, we will change the face of the universe. Abaddon must be punished. He bends the law to his will, laughs in the face of the Council. What proof do we have? The seals are intact. No doubt the Angel had help, but from whom? Until we know, we must wait. His act breeds open defiance. The Council weakens. How long before we are overthrown? We cannot stop Abaddon, but there are others who might, if they had reason. We cannot send the four. Without proof, there is no justice, only murder. They will see no reason in this assassination. We will send one, for whom vengeance is reason enough. The blade is scattered. I guard the seventh seal. This world is ours. Heaven is ours. You had to know it was a one-way ticket. O que tá acontecendo, mano? Beleza, estou me vendo morto. Boa noite, Andrei. Pelo menos agora a história tá andando, né? Porque, pô, ninguém merece fazer 30 horas de puzzle para 30 segundos de cutscene. Até a minha armadura tá abismada com o que aconteceu. Well? Abaddon is the Destroyer. The Archangel? He was betrayed. He is only a pawn in some greater game. You must bring him peace. Peace? Abaddon is the Destroyer. I'm pretty sure peace is off the table. Did you find any clues among the visions? A way to stop him? There was a sword. One which broke the seals. The Armageddon Blade. But after the seals were broken, Abaddon ordered the blade destroyed on the very anvil of its creation. Horseman, I fear the blade is lost to us now. It will be made again. What else did you see? Abaddon guards the seventh seal. He plots with others to storm the White Gates. Uriel will lead the Hellguard against him and fail. What else did you see? I saw nothing else. I will open a gate to Eternus. Once it is closed, the garden and its secrets will be lost forever. When you are ready, I will begin. Então é isso, eu vi minha morte. Do que vai acontecer, aquilo é uma visão do futuro. Acho que a gente acaba hoje, velho. Tô confiante. Acho que a gente acaba hoje, real. Seek Ulthain. He will help you. He must help you. Abaddon will have scattered the sword's remains, hidden them where none that walk in the light could find them. The Shadow Realm. Yes.
Use the Mask of Shadows. Assemble the broken blade. Then, return it to the Forge of the Black Hammer. When this is done, return to me. Perhaps I can serve you one last time before the end. É, acho que não. Azrael, at any time you could have left me to my fate, dead in the tower, lost among the ashes of Eden. Why do you help me now? When this is over, the Council will see that justice is done. I will kill Abaddon, and all who schemed with him. We all must answer for our sins, Horseman. When the hour of my judgment comes, I will embrace it, whatever the light decides. Go, waste no more time on me. And tell Ulthane, he is the last hope of an old fool. Vamos ter que voltar no cara das mãos gigantes lá. O que é isso aqui? É o primeiro? Sete partes da lâmina. Vamos lá. Desafio sob fogo, guerra. Achei a ponta. Aê, estrada árida. É aqui mesmo, caralho. Vamos dar ali, mano. É aqui mesmo. Ih, caralho. Pois não. This is no ambush, Horseman. I come alone. I, Uriel of the Hellguard, champion of the White City, call you, Horseman, to Nex Sacramentum. It's okay, it's not, filho. Fool. I lay claim to your life before the Creator. Will you dishonor this law as well? Why? Because Abaddon said you understood honor, and because he was the best of us. The death oath cannot be broken until one falls by the hand of the other. I accept. Ei, caralho, né? Já apanhou uma vez, né, filho? Caralho, mas eu já. Oxi, a batalha começou, tô no ar? Que porra é essa? Beleza, beleza. A batalha começou comigo no ar. Aí é desvantagem pra mim, né? Começa roubando, filho. Eita, caralho. Você tem uma espada, como é que você arremessa duas? Arremessa aí, mano. Olé. Olé. Venha, me enfrente, ó, anja. Não, caralho. Eita porra, eita porra. Mandou um role smite em mim, mano. Não é tão difícil de desviar disso aí, não. Posso? Minha vez? Aê! Calma aí. Pô, achei que era pra finalizar. Você começou na vantagem, minha filha. E tá apanhando. É só desistir de fazer combo. Se você não quiser fazer combo, você consegue bater nela. De novo isso. Holy Smite! Pronto? Já se divertiu? Posso? Minha vez? Opa! Opa! Opa!
Você que me subestima, minha filha. Vem desafiar o Cavaleiro da Guerra para uma guerra? Porra, mano. Aí é piada, né? Já apanhou uma vez. Vai ser diferente? Não vai ser diferente, cara. Só não foi perfeito que você começou me trolando. Prende aí, ó. Só tapa. Venha. Não vem não. Eita porra, esse aí não, esse aí é chato. Cara. Chega! Podia virar o Gramanho e bater em você aí em cima, mas eu não falei isso. Vamos deixar a luta honesta, né? Opa. Venha. Opa. Ai, caralho. Aí eu fiz merda. Calma, tá tudo certo. Opa, a cara. Deixa eu finalizar, velho. Eu tô batendo nela faz meia hora. Aê, toma. Nossa. Tem que matar. What are you waiting for? Harvest this wench. War? Don't you dare walk away from me. The next sacramentum is mine. I decide when the angel dies. Not you. You swore an oath to me. Abaddon is the destroyer. Liar! To protect you, he kept you from the truth. You pledged to follow your lord into hell, never knowing what awaited you, or what he would become. Abaddon. He was betrayed and became the enemy of all creation. Achei que ela sabia pra tá me atrapalhando. I've been to the tree. Its gift was truth, and I share it with you now. Remember the death oath. Soon it must be fulfilled. Ela vai morrer me ajudando na batalha final. Quase certo. Aí, mano, cheio de saúde, velho. Pô, a batalha facinho, mano. Carreguei nas costas. Mais fácil que isso, só dois disso. Último fragmento da espada! The last piece of that accursed blade. Now, get back to Ulthane and finish this business. É, mas tá errado isso aí. Eu peguei 7 lâminas, como é que tá isso aí? My greatest work. Until now. Pensando se eu pego esse Mountain Blade aí, se eu vou passar raiva, se eu vou me divertir. Vai chorar? Pô, é mó fácil forjar a espada mágica, né? É só juntar a parada. Acho muito louco o modelo dessa anja aí, mano. Na moral, velho. Você sente que a bicha é cascuda, mano. De braba. É que o Tom pega com a mão, né, velho? O Azael sabe forjar. O Tom Azael ele junta forjando já com a mão. O cara é foda. Essa fusão aí é muito OP, mano. Tem que nerfar, velho. Ih, ela vai se matar agora, é a visão que a gente teve.
Tá, a gente já copiou o Portal, a gente já copiou do God of War, a gente já copiou o Warcraft com o Deathwing agora, Senhor dos Anéis com o Balrog. Acho que esse jogo aqui, não sei como é que chegou no 3, mano, de tanto copyright que tu levou. É chegada a hora, meus amigos. A batalha final. Na torre. Guerra contra o Destruidor. Andaremos com estilo até lá. Uma caminhada como essa, depois de uma jornada tão intensa, merece uma pausa para apreciação, para reflexão de tudo aquilo que nós passamos. Reflexão dos desafios, dos puzzles, das lutas, das tentativas e erros que passamos por esse ar do jogo. Um jogo complicado no quesito puzzle, mas triunfamos no apocalíptico. E agora um último desafio nos aguarda. Atrás dessas muralhas da torre. Vamos lá. É. Podia marcar que a missão era falar com você então, não chegar na torre. It's Abaddon. A gente já sabe. Uriel has led the Hell Guard against him. A gente já sabe também. It is as you foretold. The Hell Guard will fall. Sim, a gente já sabe. Angel of Death, serve me one last time. Cassino! Ah não, não é o cassino não. Já pensou? O cassino seria foda, mano. She mistook me for someone else. She loved him. And I believe that he loved her long ago, before all this. Foolishly, he chose duty above all and died for it. Will you do the same? Heaven hunts you. Hell hates you. All of creation cares not whether you live or die. Join me, war. Like a great sword, I will raise you up, and our enemies will shatter against us. The spoils of a thousand victories. Oh, ensina o cara a clipar aí. Yours. Por favor. Or serve the justice of a corrupt council and a creator who abandons his most faithful. I offer you this choice, horseman. Would you serve in heaven or rule in hell? Já ouvi essa pergunta na visão também. Mas não foi pra mim, né? Foi. I choose what once. A coward did not. Nossa, mas ela tá viva ainda, ela abriu o olhinho. Então ela vai me ajudar em alguma hora. Vamos lá, caralha. Toma, toma, toma. Oxi, deu um tapa, caiu. É que a minha espada é braba, né, velho? Olha, tá, pô, tá tremendo tudo, velho. Aí fica fácil essa batalha, né? Cheguei, ele continua batendo. Cadê ele? Cadê ele? Beleza. Só porque tava fácil. Podia dar minha vida inteira, né? E agora o meu, ah, meu item tá aí ainda, beleza. Eu sei que você vai vir pra cima, vamos.
Já? Ah, mano, olha isso, cara. Eu acerto o bicho, velho. Porra, maluco. Mais um ainda. Ah, ok. Tá, vamos nós, né? Vou ter que usar a poção assim que começar a batalha. Também, né, velho? Pô, corta a cabeça do bicho, cara. Vai dar uma facadinha nas costas. O tamanho do bicho, velho. Pô, esse guerra é um incompetente, velho. De guerra só tem um nome, não manja nada. Vai enfrentar os outros bichos, arranca coração, arranca cabeça, arranca chifre, arranca cérebro. Aí vai matar o boss final do jogo, que é um dragão. Ah, não, vou só dar uma facadinha aqui, só tá tudo bem. Consigo usar meu. Ah, isso aumentou toda minha vida, beleza. Bom saber. Aí, não dá pra defender, velho. Lixo, lixo. Essa esquiva é extremamente dura também, mano. Não faz nada. Vai, x, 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 x. Cadê? Cadê? X, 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 x. Força do ódio! Pedrinha, né? Vamos dar suas pedras, se não dá pra esquivar. Vamos lá. Abaixou, esquivei. Abaixou, esquivei. Ah, não consigo ver porque a pedra tá na frente. Cara, peguei cover na pedra dele. Destrói a pedra aí, mano. Cara, que câmera boa, maluco. Agora tem uma pedra no meio do combate, tá foda. Nossa, maluco. Deixa essa pedra aí pra pegar cover nela depois. E parece que é muito efetivo. Ah, destruiu a pedra, vacilo, mano. Pô, eu não destruo só as coisas, velho. Quer dizer, além da sua vida, que eu vou destruir agora. Ui, tomei. Ui. Tomei nada, velho. Aí, ó, fucura. Por você não respeitar a minha transformação, seu incompetente. Vai, vai, joga pra alguém, se você tem coragem. Joga aí, joga aí, joga aí. Quero ver, quero ver, quero ver, quero ver. Ah, baixou. Vlau. Joga aí de novo, joga aí. Vlau, eu não vi você baixar na mão, mas eu tenho esse sentido, maluco. Aí, ó. Maluco, só vem, mano. Só vem, vem cá, vem cá, vem cá. Vem cá, deixa eu mostrar um negócio. Puta que pariu. Eu fiquei puto. Puta que pariu, maluco. Não, nada funciona com esse cara, velho. Nada funciona, não dá pra esquivar, não dá pra fazer nada. Ele não pega fogo, ele é imune a magia, ele é imune a transformação. Ele é incrível, velho. Boss balanceado. Tudo que você aprendeu a fazer no jogo não será usado. Puta que pariu, velho. Nossa, mano. Aê, aê, mata, mata, mata! Caralho, último desafiante, equilíbrio restaurado, verdadeiro cavaleiro. Ganhei duas conquistas, zerei o jogo então.
Sometimes duty must be cast aside to do what must be done. It is not for duty that I kill you now. O pior God of War é nisso, mano. Arrancou as asas do Ícaros, mano. Uriel. Caralho. Uriel. Reap what you have sown, betrayer. O último selo que não foi quebrado. You had to know it was a one-way ticket. Council. They knew you'd never play executioner because of your precious honor. They let you take the fall. They knew you'd butcher everyone involved to clear your name. And you did. No! Patience, whore. I've got some for you, too. I'll take that. If it were to get broken, you might get ideas. Like not going back in your little cage. It's tragic, really. You had freedom in the palm of your hand, and you lost it. But so damn funny. Even you wouldn't laugh at your own funeral. I'm laughing at yours. Next sacramentum. The death oath is complete. Hell God, bitch! What did you do? Agora os cavaleiros estão livres, todos. No, no, no! I'm going to pull your guts out through your halo! Keep getting up. I'll just kill you again. I was just following orders, like you. Eu queria bater nele. Fight the council? Fight everyone? É? Deixa eu bater nele. Eu quero bater nele. You hear me? Never! Don't forget who holds the leash. Tá mais na mão do cara, velho. I haven't forgotten. You knew what would happen here, what I would do. Sim, ele leu no That's YouTube. Why you spared me. No. Then why? Because I would not have the last of Heaven's honor die with its champion. All debts are repaid. The duty I uphold, it may call me to raise my sword against you. And if that day comes, I won't hesitate. Foda-se. You will be hunted. The White City for certain. The Council, and there will be others. You would wage this war alone? Sozinho não. No. Agora tem mais gente. Not alone. Caralho, a galera chegando aí, mano. Puta, aí valeu a pena, hein, mano. Esse final aí, ó. Acabou! Aleluia! O bonde pesadão tá vindo agora, hein? Bonde pesadão vindo. Então, só minhas considerações finais, porque obviamente isso aqui vai pro YouTube depois e sempre tem que ter minhas considerações finais do jogo. Assim, como a galera do chat aqui da Twitch falou, então se você ainda não sabe que eu estou fazendo live na Twitch, estou fazendo live na Twitch, twitch.com/zangijão, pra quem ainda não sabe, e... Meu, é o seguinte, acho que deve ter dado aqui umas 14 horas de jogo, sei lá, 14 horas e meia. Se não tivesse os puzzles, como disseram no chat, o jogo seria muito, muito curto. Eu obviamente encurtei ao máximo os vídeos aqui, que eu cortei pra vocês, mas meu,
as partes da história foi o que me manteve preso ao jogo. É tipo o anime do Nanatsu no Taizai, do Sete Pecados Capitais. Que a animação ficou horrível a um certo ponto, mas a história me faz seguir em frente porque eu tô interessado em saber o que, que vai acontecer. E, meu... assim... se você tiver paciência pra puzzle, curtir hack and slash, curtir cenário pós-apocalíptico, é um jogo interessante. Não diria que é excelente devido aos puzzles serem completamente redundantes e repetidos em algumas partes, mas no geral a história acho que faz você querer continuar, pelo menos comigo é assim. Então, se pra você for assim, também vale a pena o investimento. Assim, vocês viram a história do jogo inteiro aqui, obviamente. Mas como experiência de gameplay, já que vocês já viram a história, é um tanto quanto frustrante, porque a mecânica de defesa não funciona pra tudo. No God of War, por exemplo, você vê que ele consegue refletir magia, ele reflete ataque, igual ele faz aqui também, só que o timing funciona perfeito. Tipo, se eu estiver batendo e apertar a defesa, ele cancela o ataque pra defender. Aqui não, aqui é bem travado as coisas. Então, tipo, se eu estiver batendo no meio do combo, quiser defender ou esquivar, ele não vai fazer porque ele tá no meio do combo e ele não termina a parada. Ah, mano, não, cara, você tem que deixar o livre, eu tenho que bloquear quando eu precisar bloquear e bater quando eu precisar bater. Assim, tem esse problema no God of War também, mas é muito mais difícil você encontrar. Dash é um negócio que não funciona bem, porque a animação te deixa preso quando você tá fazendo dash. Então, infelizmente, tem esse probleminha. E como outros diversos problemas que provavelmente vocês já viram aí durante os vídeos. Mas assim, no geral, eu me diverti, isso que importa. Os rages fazem parte de alguns jogos, que inclusive estava jogando na Antiguidade Apocalíptica, né? Então, faz parte morrer direto. E ainda assim, zeramos na Apocalíptica, então estou feliz. Porque é um desafio concluído, e se o jogo for muito fácil também não tem graça, a jornada, mesmo a história sendo boa. Então é isso, gente. Até o Darksiders 2 e um abraço.